Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, no ar e para vocês, abençoados e abençoadas, o Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2541 de hoje, domingo 5 de janeiro de 2013, 2014, aliás, vamos às manchetes. Polícia caça as 32 mulheres da linha de frente do tráfico no Rio. No Caderno Ataque, força Anderson, lutadores na torcida pela volta do Aranha. Criançada de férias e com a saúde em dia. Na revista Já é Domingo, o poder da ruiva, você vai saber a respeito de Sofia Abraão. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Fuxico e com a piadinha do dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia, um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E aos domingos, o jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Oi. Olá. Você tem aquela cueca lupo que o Neymar usa? Essa? Ah. É. Gente, tô passada. Oi. Olá. Sabe aquela meia do Neymar? Seria essa? Uh-huh. É. Seria. Que simpático ele, né? E aí, brother? Tem aquela cueca sexy do Neymar? Essa aqui? Lupo, a marca do Brasil. E do Neymar Júnior. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada. Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito,
alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a Pic Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece o melhor. Vamos? Novo Arpic Ultra Cloro Gel. Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. Conquistando votos. Um senador está andando tranquilamente quando é atropelado e morre. A alma dele chega ao paraíso e dá de cara com São Pedro da entrada. Bem-vindo ao paraíso, diz São Pedro. Antes que você entre, há um probleminha. Raramente vemos parlamentares por aqui, sabe? Então não sabemos bem o que fazer com você. Eu não vejo problema, é só me deixar entrar, diz o antigo senador. Eu bem que gostaria, mas tenho ordens superiores. Vamos fazer o seguinte? Você passa o dia inteiro no inferno e um dia inteiro no paraíso. Aí você pode escolher onde quer passar a eternidade. Ah, não precisa, já resolvi. Eu quero ficar no paraíso, diz o senador. Desculpe, mas nós temos as nossas regras. Assim, São Pedro acompanha até o elevador e ele desce. Desce até o inferno. A porta se abre e ele se vê no meio de um lindo campo de golfe. Ao fundo, o clube onde estão todos os seus amigos e outros políticos com os quais havia trabalhado. Todos muito felizes em traje social. Ele é cumprimentado, abraçado e eles começam a falar sobre os bons tempos em que ficaram ricos à custa do povo. Jogam uma partida descontraída e depois comem lagosta e caviar. Quem está presente é o diabo, um cara muito amigável que passa o tempo todo dançando e contando piadas. Eles se divertem tanto que, antes que ele perceba, já é hora de ir embora. Todos se despedem dele com abraços e acenam enquanto o elevador sobe. Ele sobe, sobe, sobe e a porta se abre outra vez. São Pedro está esperando por ele. Agora é a vez de visitar o país. Ele passa 24 horas junto a um grupo de almas contentes que andam de nuvem em nuvem, tocando harpas e cantando. Tudo vai muito bem e antes que ele perceba, o dia se acaba e São Pedro retorna. E aí, você passou um dia no inferno e um dia no paraíso. Agora escolha sua casa eterna. Ele pensa um minuto e responde. Olha, eu nunca pensei. O paraíso é muito bom, mas eu acho que vou ficar melhor no inferno. Então São Pedro leva de volta ao elevador e ele desce, desce até o inferno. A porta abre e ele se vê no meio de um enorme terreno baldio cheio de lixo. Ele vê todos os amigos com as roupas rasgadas e sujas catando entulho e colocando em sacos pretos. O diabo vai ao seu encontro e passa o braço pelo ombro do senador. Não estou entendendo, gagueja o senador. Ontem mesmo eu estive aqui e havia um campo de golfe, um clube, lagosta, caviar, e nós dançamos e nos divertimos o tempo todo. Agora só vejo esse fim de mundo cheio de lixo e meus amigos arrasados. O diabo olha para ele e sorri ironicamente e diz. Ontem estávamos em campanha. Agora já conseguimos seu voto. As notícias, por favor. Bem feito, senador. Eita. Você está sempre informado, ouça a Rádio JB. A verdade sem limite, como você quer saber. Uma equipe de repórteres, redatores e editores cobrindo toda a cidade. Correspondentes nas principais capitais do país e do mundo. Contato permanente com as cinco maiores agências internacionais de notícias. O fato no ato, Rádio Jornal do Brasil. E agora, no Jornal Andréa Amorim, a notícia mais quente do dia. Polícia caça as 32 mulheres da linha de frente do tráfico no Rio. O número de procuradas sob recompensa é recorde no Disque Denúncia. Na página 9 de O Dia, conheça as mais perigosas. Na página 17 de O Dia, a liberação da maconha nos Estados Unidos acende o debate no Brasil. Na coluna Papo Cabeça de Frei Beto, na página 2 do dia, o que se pode esperar de uma geração desprovida de espiritualidade? Na página 14, na página 14 do Jornal Dia, material escolar.
compra coletiva garante economia de pelo menos 10%, o que dá para comprar o livro e ainda sobra tudo. Na página 6 do Jornal O Dia, na coluna Nossos Bichos, cão sem dono. Cresce nesta época do ano o número de animais largados por donos que viajam. Abandono é crime com pena de prisão. No Caderno Ataque, força, Anderson. Lutadores na torcida pela volta do Aranha. Se depender do pensamento positivo dos colegas de octógono, Anderson Silva vai se recuperar rapidamente após fraturar a tíbia e a fíbula da perna esquerda. A convite do Ataque, atletas do Rio se reuniram para enviar mensagem de apoio ao Spider. Ele vai voltar antes do esperado, aposta o treinador Sérgio Cunha. Detalhes na página 12 do Ataque. Na página 5 de O Dia, explosão de 4 bueiros assusta os moradores da Tijuca. Na página 15 de O Dia, aposentados vão pressionar candidatos a presidente este ano. Na página 4 de O Dia, Osório prevê 2014 difícil e diz que BRT fará revolução. Inclusive, né, eu moro, né, perto de uma obra do BRT, que é a BRT Transcarioca. Na página 13 de O Dia, Sambódromo, 30 anos de história, de Brizola a Paulo Barros. Na coluna Informe do Dia, na página 2 de O Dia, presidiários rompem 160 tornozeleiras por mês no Rio. No Caderno de Emprego de O Dia, especialistas dão dicas para passar em concurso. Na página 19, na seção Saúde, criançada de férias e com a saúde em dia. É hora de se divertir, mas os pais têm de ficar atentos. Não dá para abrir mão de dormir 8 horas por noite, fazer refeições saudáveis, evitar o sedentarismo e passear ao ar livre. Na revista Já é Domingo, O Poder da Ruiva. Sofia Abraão fala sobre a volta para o namorado Fiuk, que é o Felipe Galvão, né, filho do Fábio Júnior, né, e o sucesso da Natasha de Amor à Vida. Ainda na revista Já é Domingo, na coluna de Regina Varrolins, é impossível amar só uma pessoa. Detalhes na página 26 da revista. Ainda na página 14 da revista, Dieta Detox faz os quilos ganhos nas festas de fim de ano sumirem. E agora, as notícias do site UFO Chico. Michael Schumacher sofreu colapso no helicóptero durante o resgate. Os pilotos precisaram fazer um pouso de emergência a caminho do primeiro hospital. A vida de Michael Schumacher esteve por um fio no momento do seu resgate na estação de esqui de Méribel, na França. Após a decolagem, o helicóptero que o socorreu precisou fazer um pouso de emergência por conta de um colapso do ex-piloto. O alemão foi entubado pelos médicos para evitar a sua morte antes de chegar ao primeiro hospital em Moutier. Segundo o site do Globo Esporte, Schumacher foi resgatado consciente, mas sofreu a síncope e só continuou a viagem quando a situação foi controlada pelos paramédicos. Schumacher esquiava na companhia do filho de 14 anos antes da colisão. Segundo o jornal alemão Bild, a filha de um amigo do multicampeão caiu na encosta quando ele resolveu ajudar a menina, indo cerca de 20 metros para fora das pistas delimitadas onde caiu. Desde que entrado no hospital da cidade de Grenoble, Schumacher já passou por 2 cirurgias na cabeça e segue em coma induzido. O quadro no momento ainda é considerado grave, mas segue estável sem nenhuma alteração. Thaís Versosa e Michel Teló, aquele do "Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego", curtem tarde de sol no Rio. O cantor fará shows pelo litoral carioca no fim de semana e tirou o dia de folga. Michel Teló e Thaís Versosa aproveitaram para curtir o dia de praia no Rio de Janeiro anteontem, sexta-feira, dia 3. Juntinho, o casal começou o ano em clima de romance e tirou uma foto para compartilhar no Instagram. Começamos bem demais o ano. Rio de Janeiro, seu lindo. Só trazendo boas vibrações e renovando as energias. Caiocando um pouquinho. Ô, coisa boa, escreveu a atriz. Michel fará shows nas proximidades da cidade maravilhosa durante o final de semana e a namorada acompanha sempre o rapaz. Ainda no começo deste ano, eles vão para a Europa juntos. Enquanto o cantor apresenta seu sucesso ao público europeu,
Thaís curte os pontos turísticos da Europa e conhece mais do velho continente. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos, Gominho muda o visual em O Melhor do Brasil. O ex-fazendeiro troca as batas enormes pelo terno. Hoje, domingo, dia 5, o melhor do Brasil da Record apresenta a história de algumas pessoas que estão acima do peso e não se importam com isso. Como é o caso de Gominho, ex-participante do reality show A Fazenda, está de bem com a vida em seu tamanho GG. Ele vai até aceitar o desafio de Rodrigo Faro e passar por uma mudança radical no look. Quem também mostra que não perde o rebolado quando o assunto é balança é a gordinha esquema do legendário Thaís Carla. Com o gingado de dar inveja a muita gente, Thaís superou muitos obstáculos e hoje faz sucesso aos sábados à noite na TV, no legendário da Record. Já Andréa Bosquim conta sua experiência como modelo plus size e o sucesso. A blogueira Juliana Avanço aproveita o tempo para falar de moda para magrinhas e gordinhas, com dicas que vão das melhores escolhas para o trabalho para a praia, ou melhor, das escolhas para o trabalho, para a praia, para badalar. O programa também reserva espaço para grandes emoções. A primeira é a história de Ana Caroline, uma jovem que passou boa parte da vida no hospital por conta de problemas do coração. Agora, ao completar 18 anos, ela participa do Sua Festa é Nossa e ganha uma comemoração surpresa, com direito à participação do cantor Péricles. O Melhor do Brasil vai ao ar às 3h15 da tarde, na Record. Muito bem, muito bem, muito bem. Carol Castro namora em shopping no Rio de Janeiro. A morena foi flagrada em clima de romance com o amado Rafael Sander. Carol Castro passeou na noite de anteontem, sexta-feira, dia 3, em um shopping do Rio de Janeiro. A bela foi flagrada quando descia as escadas rolantes com seu noivo Rafael Sander em clima de romance. Para o passeio, Carol estava com vestido preto e usava óculos de grau. Atualmente, a gata faz o maior sucesso na pele da advogada Silva de Amor à Vida, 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 da Rede Globo. Shakira visita a ginecologista ao lado do pai e aumenta as suspeitas sobre gravidez. Os boatos continuam rondando a cantora. Os boatos de gravidez continuam rondando Shakira, mas até agora nem ela nem o companheiro Gerard Piqué, pai de seu primogênito Milan, não confirmaram ainda. Até o amigo de Piqué, o jogador Cesc Fábricas, tocou no tema da gravidez, publicando no Twitter uma brincadeira no Dia dos Inocentes, que é dia 28 de dezembro, como o dia da mentira no Brasil, comentando que o jogador do Barça seria pai de gêmeos. Mas esta semana, Shakira foi vista chegando ao ginecologista que fez parte de Milan, acompanhado do pai, William Mebarak. A imprensa espanhola acredita realmente que em breve a cantora confirmará que espera seu segundo filho. Roberto Carlos passa aniversário no meio dos índios. O rei programa um show na floresta em 2015. O rei se reinventa a cada dia. Desta vez, o cantor que faz aniversário no dia 19 de abril, dia do índio, tem um projeto de um show especial na Amazônia na data, mas ano que vem, em 2015. Roberto vai comemorar o aniversário no meio da floresta e cercado de índios com um espetáculo transmitido para o mundo todo, diz Dodi Sirena, empresário do cantor, a coluna de Mônica Bergamo, do jornal Folha de São Paulo. Isis Valverde fala do seu emagrecimento e revela ser celíaca. A atriz está na minissérie Amores Roubados, que estreia este mês na Globo. Todos têm observado que Isis Valverde está bem mais magra. As curvas de sua personagem Suelen, de Avenida Brasil, se foram. Mas o que teria feito a atriz perder tanto peso? Segundo ela, contou a revista Corpo a Corpo, Isis emagreceu para viver Antônia, na minissérie Amores Roubados da Rede Globo. Para isso, ela deixou o visual malhado e emagreceu à base de exercícios e de uma dieta sem glúten, já que recentemente a atriz descobriu ser portadora da doença celíaca, ou seja, ela é alérgica a essa proteína. Isis chegou a parar no hospital devido a consumir substância presente em pães e outros farináceos. Foi um terror. Só passou quando eliminei o nutriente de uma vez e fiquei bem mais saudável. Até meu cabelo voltou a crescer, disse ela à revista.
Para chegar ao manequim 34, em vez de 36-38, Izzy diz ter se inspirado nas atrizes europeias com silhuetas esguias. Treinava 5 dias na semana, sendo 3 para os funcionais e 2 para o Pilates. Gostei da mudança, me sinto mais leve e disposta. Irmão de Madonna supera vício e trabalha em clínica de reabilitação. Martin Ciccone disse que está fazendo as pazes com a irmã famosa. Martin Ciccone, o irmão mais velho de Madonna, foi fotografado limpando uma clínica de reabilitação em Los Angeles, um ano após ele ganhar uma batalha contra os vícios em álcool e drogas. Martin ainda contou que está fazendo as pazes com a irmã famosa, com quem foi brigado por muitos anos, e revelou que Mitch ainda pretende pagar novos bens para ele, que perdeu a maioria por conta das drogas. Anne Hathaway joga fezes de cachorro no carro de um paparazzo. A atriz colocou as fezes de seu cachorro no para-brisa do carro de um fotógrafo. Segundo a revista Star, Anne Hathaway tem sido um companheiro de diva desde que ganhou o Oscar e até anda se comparando com a falecida atriz americana e princesa de Mônaco, Grace Kelly. Mas na semana passada, a atriz demonstrou que não tem nada de glamouroso, de acordo com a publicação. Anne foi fotografada levando sua cachorra Esmeralda para passear em Los Angeles no dia 26 de dezembro e não parecia feliz com isso. Ao notar que estava sendo observada por um paparazzo, ela não pensou duas vezes. De tão furiosa, jogou o saquinho com as fezes da cadelinha para as brisas do carro do fotógrafo. Até o profissional se mostrou surpreso com a atitude da atriz. Em junho passado, disseram que Anne estava com problemas com as pessoas próximas a ela. Anne quer que todos a chamem de Miss Hathaway, até os que estão com ela há anos, disse uma fonte. É uma regra nova desde que ela ganhou o Oscar, e quando alguém acidentalmente a chama de Anne, ela o repreende. Ela começou a se comparar a Grace Kelly. Ninguém ri na presença dela, mas pelas costas fazem muita piada. As pessoas não aguentam sua arrogância, informa o informante. Aliás, afirma o informante. E agora, a última do jornal Andréa Amorim. E a última do jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Depois de tratar câncer, Osmar Prado ganha papel de destaque. O ator está escalado para o elenco do remake de Meu Pedacinho de Chão. Osmar Prado está escalado para o elenco da próxima novela das 6 da Globo, chamada Meu Pedacinho de Chão. O ator terá um papel de destaque na trama, segundo a coluna de Flávio Rico, do jornal Diário de São Paulo, de segunda-feira, dia 25 do mês de novembro. Mesmo depois de descobrir um câncer na garganta em setembro do ano passado, Osmar não abandonou os trabalhos no Projac. Ele fez uma participação na minissérie Amores Roubados, com previsão de estreia para este mês, janeiro deste ano, 2014. Mas, depois de duas cirurgias, várias sessões de quimio e radioterapia, é a primeira vez que o ator poderá se dedicar em tempo integral a um projeto. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 2541 de hoje, domingo 5 de janeiro de 2014. Fica por aqui, um cervejo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Fui.